Cadê o Vila? Cadê você? Ah, não veio não. Não, ué. Foi em mim, mano. Eu não enxergo ele por cima do que foi. Ué. Oxê. Ele tem skin de man? É, polícia. Tem. Ixi. Perigoso, perigoso. Ele deu um walk e voltou. Ah, voltou. Ele deu um walk. Walk. Spot de ah, mané. Errei, velho. Mano, se você durar mais 40 segundos, sai o Genza. Só isso? Só. Gente, na melhor das hipóteses, eu popo meu Genza e te ajudo. Na pior, na você, pior cai você cai e dá e na melhor do Demo e Deadlock no, e Deadman Switch Deadlock no nosso. É. Eu tava no releão ali da LTX que tu tava lutando. Deadlock. Vou contornar pela janela fechada, né? Eu vou deixar o... Você tá check? Eu tô indo check. Eu vou deixar aqui 99, mas foda-se. Nossa, eu não tenho pallets, mano. Pode fazer, faz bem. Pra dar deadlock. Você tem eu. Nice. Ah, eu tô preso na LT. Mano, eu cheguei igual um herói agora, mano. O herói magrelo. Você tem então, eu. Confia que ele pega. Nossa, eu buguei. Oxê! Nossa, quase fuderam-se. Não, quase que um cara do nada ali acabou com o meu save. Não, foi em mim cara, no. Sou eu. Ué, não. É o cara. É o cara. Foi em mim? Droga, é o Brian. Sim, mas foi você, Vardy. Ele tá entrando ali. Oxê! Nossa, eu ia trombar com ele, mano. Caraca, você é bem main. Você vai poupar o 7 ou o Budget? Eu posso deixar 9-9, mas pode ter pain rest também, né? Pode deixar, velho. Eu tô aqui, Vant. Ah, mas acho que ele usa linguiça em mim. Ah, muito linguiceiro. Oxe, ele veio! Eu vou ficar pro teu save. Eu vou ficar pro teu save então, tá? Ok. Ó, o Bojack também tá aqui. Vou fazer esse indo 9 aqui, tá? Se ele é macho, ele vira em mim. Morri. Não chegou o pallet. É, Green Brains. Ah, olha lá. Eita! Me cura aqui, eu tô no teu genho. Tá no meu genho? Cadê você? Ah, não, não tô não. Na real é deadlock isso aqui. Caralho. É, não, deve estar no 7, né? É, sim. Eu achei que era o TG, porque tava eu bem avançado. Eu tô no 2. Ai, ai, ai! O que que ele fez? Que confio? Passou. Tá, que bom, Jack. Eu vou deixar a check 99 aqui. Tô no gen. Seu background tá quanto? Tá... 90. Tá carregado. Tá. Aqui tem a 99 a check. Nossa, tá carregado, ah, tem uma parede aqui, tem outra parede aqui, tem outra parede aqui. Pega você, pega de novo. Se bem que eu tô meio longe do... Peguei o gen do 9 de novo. Tá perto, Dan? Tô perto. Ué, eu vim falar que ia te ajudar. Não, eu só quero saber quem tá aqui. Vou dar uma enrolada e morrer, pode. Ó! O beta que tu vai cair pallet, vai puxar a linguiça, você stun ele, vai. Duvido. Ah, nem puxou. Caralho, Vim, você não precisava passar pro outro lado, tá ligado? Não, mas eu não passei, pô. Na hora que eu dei o drop da pallet, ele me jogou pro outro lado. Eu tanco pro Vand aqui, velho. O gen do 9 aqui tá quase poupando. Quase não, né? Tá uns 60. Não, vamos pegar dupla. Eu tenho adrenalina. Pega dupla com ele aqui, eu vim. Eu fico pra salvar o capetão. Não, ele tá me tankando numa pallet dropada aqui. Eu já tô morto, mano. Tô indo pelo 7 aqui, no canto da parede. Tá, vem com o Iron Man. Deixa eu ver. Ah, ele só apertou W. Thank you. Pega a dupla aqui, Bajak.
Não, aí ele passa de. Eu tenho pallet, eu tenho pallet, eu tenho pallet. É que eu ia cair por ele, pô. Levanta o vinho agora, tá 9-9. Vocês estão muito lentos, mano. Ah. Nossa, ele não me tocou em nada, ele não me tocou em nada, pop essa bosta! Por que, que o Vin não pegou a trilha? Pra eu então ajudar o Vand. Tô lentão. Tem no Yosh? Eu vou pegar e clicar agora. Não, tô abrindo. Onde é que você tá, capitão? Tô abrindo. Nossa, quase que ele passou pelo Vin. Eu tô abrindo. Tá abrindo 9? Tá, eu vou entrar na main. Eu vou entrar na main e sair pela mesma porta. Não precisa cair por mim, não, Vin. Volta, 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 volta. Ele foi por dentro. Ué, foi no 9, Adam. Tá aberto, tá 90. Tanca pro Vin aí, tanca pro Vin. Eu não preciso de tanque, reto. Não. Tá nada reto. Tá, tô indo reto. Pô, bem a parte, ah, quase que eu vim de Power Struggle, mano. Deixa eu fazer minha missão, vilão. Black tá não. Black azulzinha. Ah, o FS design pô no NA, mano. Quem que voou? Spray 9. Acho que é 9. Esse é o Tower 1 ou 2? É, 2. 2? Ah, então eu tô 6. Franklin! Por isso que ele tirou o pronto. Padrão. A tower padrão é a 1 ou é a 2? É 1. É 1. Me guivou, tá? Pings. Não, vem não. Voltou check, voltou check. Quê? Puta, espero que meu insta heal proc, mano. Fudeu o Bojack. Vem apuros, mano. Tem um tank, amigo. A minha build é 8? Estampado de novo! Não é possível, gente. Tô drogado, então. Meio build aqui é 9, né, Vant? Nossa, mano. Tá comigo o check ainda. Ele tá passando por dificuldades aqui, mano. Check é 2, mano. É. Meio é... Meio 6, 9, sei lá. Acho que é 6 também. Ué, cadê? Oxa! Então eu tô. Pega o vault da check. Giva, cara! Givou. Nossa, vai poupar 3, gente. Meu Blight gatinho, tá ligado? Nossa, voltou aqui. Tô 7. Caralho. Eu não sabia de onde ele tava vindo, velho. Tem um walk e outsider, velho. Fim de ser noob até poupar 3 geradores. Me deu, ó. Nossa, quebrou. Gridei, fosse. Tomou a brida. Manter cheque. Deu moco, deu moco, deu moco. Ah, vou manter aqui, cara. Não consigo sair. Pulou, tá por dentro, pulou de volta. Tá o PF normal. Pulou. Deu, é, voltou, tá por dentro. Relaxa. Esse cara é meio estranho. Passa na porta aí que eu agacho. Ai, ai, ai! Tanca a porta? Tô. Olá! Thank you. Ih! Eu tenho adrenal. Eu tenho adrenal. Também tem. Ah, liga de boa. Nice. Nossa, no hook pro Black NA. Tá comigo aqui, mano. Tá abrindo onde o Hell, será? Eu acho que é check, né? Check, foi em tu. Ele veio em mim. Ah. Eu vou abrir main. Ele foi. Eita, na main. Ele veio em mim. Voltou. Não. Pro Borja. Ué? Oxi. Voltou. Ué. Pro... voltou pra você, voltou pra você. Esse cara é bom. Consegue, check abri. Pra mim. Ah. Abriu o o cara vinga abrindo. Tendo check, tendo é, check. Mas acho que você não chega, né? Não, eu preciso de tank. A gente tanca, a gente tanca.
Será que dá pra travar ele em algum lugar? Isso que eu... Aqui, talvez. Hoggers. Galera, sou. Nice, Kraving! Vai! Não dá? Nossa, o Hells conseguiu, Nice, mano! Não quero perder meu kit.